fazer favor, quer ajudar as pessoas. Quer Lisboa, já não é? Eu conheço o Paulo já há bastante tempo, tenho acompanhado todo o trabalho dele e o desafio. Já tínhamos posto isto em cima da mesa e só agora é que vamos concretizar, era conseguir representar, fazer pratos específicos para ou para as obras todas, ou para uma, ou à escolha. Eu escolhi três, três desses, um deles é que está exatamente o que é o Yin Yang, que é o bem e o mal, é o equilíbrio, e do qual eu a nível de cozinha traduzo para o doce e salgado.